E aí, menino, tudo jóia? Estamos aqui para testar um novo jogo que não é minha praia, que é jogo de terror. Eu gosto de novidade. E esse jogo aqui chamado HMS Diptera, acho que é isso mesmo, Diptera. Morning, John. Come up and see me in the control room for your shift details. Ele fala que você é um patrulheiro, né? Nessa nave aqui. E que mais pra frente vão acontecer umas invasões de alienígenas aqui. Então, e aí? Nada, não? E essa toca ninja? Legal, hein? Então, eu tava lendo lá no baixo aqui. E tava falando. Opa, já abre direto. Access denied. Que é isso? Você vai... tá nessa nave, vai ter uma invasão alienígena, umas criaturas que vai aparecer. E assim, quando eu joguei o Doom 3, access eu ainda granted. Acho o Doom aquele jogo que não é tanto de terror, embora as criaturas são fantásticas. Good to see you. Opa, you've got tudo? Cargo bay tonight. Head over to the armory and pick up what you need. Boa That's noite. It. Only what you need. We don't need another John Wayne. I'll unlock it now. Have fun down there. Tá, tá. Obrigado, viu? O que o senhor falou aí? Aí, tá vendo? A gente não sabe inglês, é uma... Aqui. Viu que elevador legal? Você não precisa apertar botão. Opa, é aqui. Quer dizer, você já entra nele, já pisa no bicho. Mas olha ali a escuridão disso aqui, cara. Vocês estão vendo um tique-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 tique? Sabe o que é? É a minha mulher aqui, ó, jogando plantas versus zumbi. Pudera, né? Bom, olha lá, tá falando ali. Então, access granted. Olha lá, o barulho do zumbi. Então, meninos, diz que esse jogo... Opa, tem armas aqui, ó. Diz que esse jogo é bem refinado em matéria de armas. Assim, tem armas pra caramba, né? E... access granted. Pelo menos aí, ó, metralhadora, uma pistola, legal. A metralhadora é legalzinha, ó. Parece uma MP5. Vamos pra onde? Vamos pra cá? Vamos descer? Ah, não. A gente já veio pra cá. Access granted. Mas eu já vim pra... aqui no vinho. Já peguei a arma aqui. Você se perde aqui, ó. Granted. Ah. Essa escadaria eu já vim. Onde que eu vou agora, hein? Vou direto? Ah, tá. Vou me perder aqui. Ah, aqui é aquele lugar que eu vim, né? Mas não tem nada pra pegar aqui. Acho que não é pra mim vir aqui agora. Pensei que era tipo assim, você pegava algumas coisas, tipo Half-Life. O Half-Life 1, você precisava das roupas pra seguir adiante no laboratório, essas coisas. Access granted. Mas aqui eu já vim. Não, vou descer aquele elevador lá. Access granted. Opa, parece que era isso mesmo. Com essa música zen. Pra você relaxar, se é que tem monstros, criaturas, alguma coisa, né? Mapa da HMS Diptera. Eu acho que é isso. Eu acho que é a nave que é com esse nome. Radiation impact ETA 5 minutes. A gente vai, já vai com a arma na mão, né? Não é qualquer porta que abre, não. O que é isso aqui? Container? Outro elevador? Radiation impact ETA 1 minute. Uhum. Sim, senhor. Vamos ver no que tudo isso vai dar, né? Tá. Não tem nada aqui, parece. Uma lanterninha iria ajudar. Mas eu acho que tem o mesmo raciocínio do Doom mesmo. Quem jogou Doom lembra. Ou você? Radiation impact.
você usava a lanterna? Isso. Que bagaça é essa? Unidentified life forms detected. Opa. John, the computer reckons there's something on your level. Could you check it out for me? Sim, senhor. Entendi tudo que você falou. Por isso que eu sei, vou falar inglês. Aqui uma passagem aqui. Uma passagem, um duto de ar. Access denied. É, mas o... Uma lanterna aqui ia fazer... Faria muito bem. Não é? Jesus Christ! Guess the computer was right. Que isso, cara? Bag that SOB and get back up here. Que bagaça é essa, cara? Um cachorro? Deixa eu ver. Um cachorro com corpo de gente, meu? Para com isso. Onde que eu tenho que ir? Você viu? Não sei se vocês conseguiram ver, meu. Tá bem escura a tela aqui. Outro elevador. Não sobe não, elevador? Não. O mesmo elevador. Dá pra se perder aqui, viu? Deixa eu ver. É pelo menos uma criatura parecida com um cachorro. Não é um cachorro ali, rapaz? Esquisito. Onde eu apareci? Na área restrita. Deixa eu ver. Onde nós temos que ir? Deixa eu ver aquilo, cara. Olha só isso. Eita. Morre, tranqueira. O que é isso aqui? A coisa tá ficando séria. E parece que a minha metralhadora não tem mais munição. Tem que se virar aqui pra olhar as coisas, pra ver se você enxerga alguma coisa. Abre. The computer has been fried. It's gonna shut down the shield. Get back up here and sort it. I'm stuck in the cockpit. Aqui, né? Gonna take her down to land. Get that shield back up. Ligar aqui. O que é esses botão? Pra que serve? O que é isso aqui? Aqui é a nave do Capitão Kirk, deve ser. Não vi nada de... Ó. Pra recarregar não tem mais munição de metralhadora, pelo menos. Que peixeira é essa, rapaz? Mataram um amigo meu aqui, ou foi um fantasma, não é possível. Vai sair no mesmo lugar? Caramba. Pra confundir a cabeça da gente, hein? Onde que eu vou agora, hein? Dá uma luz aí, joguinho. Não abre. Isso é só pra mexer com o seu consciente, né? Onde que eu vou agora, hein? Rapaz, que negócio, hein? Ui! Até a porta abrindo me deu um susto agora. Acho que eu tenho que ir. Não tem nada aqui, não. Eita, ui! Que é isso, cara? Que é aquilo ali, cara? É. Como eu disse, o negócio tá ficando sério. Tome isso. Eu vou parando por aqui, viu? Se vocês quiserem dar uma testada no jogo pra ver no que vai dar.
Vai sair de novo naquela... Opa. Eu já até passei de fase, de novo. Só essa música zen pra... Pra aliviar um pouco, né? Tá aí, meninos. Uma dica de um jogo aí pra quem gosta de terror, né? Meu amigo China, meu amigo Obadiá. Tá aí, ó. O Noturno. É... HMS... É isso, né? HMS Diptera. Parece que o negócio pega fogo. Abaixa lá. Falou, meninos? Fui!